Isso é malícia, cabra safado! Isso é malícia, nossa fé! Isso é malícia! Pegue em bomba, nossa. Não pensa rego não, cabra safado. Pensa rego não, ele vai esmagar com o bolo e tudo. Agora eu não, meu velho, eu sou um game completo. Eu jogo de tudo, entendeu? Tem muito jogo aqui que eu zerei, pô. Vocês são mais jogos de luta. A maioria de vocês aí são mais jogos de luta. Que vocês zeraram assim. É mais jogo de luta. Mais jogo de fase, eu zerei muito jogo de fase. Winner! Love! Fly! Lady!
Get out of here!